Todo mundo vivo? Todo mundo vivo. Eu, né? Pelo menos eu tô. O Márcio já foi de base. Mentira, véi. Mentira, né, véi? Matheus, é sério? Eu ouvi um relâmpago atrás da gente. Aê! Caralho! Ah, 50 já. Eita, gota serena! Cadê tu, hein? Tô full. Cadê tu? Porra, Golden Coop, véi. Ó, e tem uma luminária aí embaixo. Lucro 60 aqui, bicho. Tá, lucro 60. Ah, porra. Bora, bora. E aí, e aí, e aí? Agora é com você. Aqui. Oh, não! Não, atrai! Que grito foi esse, bicho? Ele foi de arracha? Não, eu não consigo passar, ele tapou! Tá se transformando, mas vai demorar, mas vai demorar. Não, o que que ele foi esse bicho? Meu amigo, porque o bicho tava atrás de vocês, não podia fazer nada. Vocês estavam correndo aí atrás de vocês. Peraí, deixa o bicho se transformar, aí a gente vai fazer a thumb, pô, tô vivo aí. Não, eu não vou esperar não, o bicho aparecer não. Oxi. Oxi, é outro monstro. Ele, olha ele ali, ó. Que outro monstro? Ele virou um dinossauro, ele virou um dinossauro. É uma lagartinha fodida. Cadê esse viado? Ei, pô, vamos mandar, viu? Vou me mandar, vamos me mandar. Não. Tem que ter coragem. Cara medroso, miserável, bicho. É. Meu amigo, se a gente perder esse dinheiro, vai por causa dessa merda, véi. Tem que fazer tua thumb, pô. Ali, o monstro. Tá se tomando. Tá virando um bicho. Só basta olhar, pô, e tu para, tira o print. Tô vendo um bagulho se mexendo ali em cima, mas... Google, eu acho. É, fica por isso mesmo. Não, é ali. Então é. Alguém morreu! Alguém morreu! Caralho, eu disse, véi! Por que tu não saiu mais rápido, hein, Márcio? Meu irmão, tá merda, pô. Não, deixa eu não conseguir não fugir quando eu estar aqui. Fui. Parece sair no prejuízo sinistro, né? Ah, velho, valeu. Eita! Eita, você! Caralho! Pô, se antes ele dava pra decolar, não, né? Não sei. E aí? Veja tua thumb, bicho. É, né? Caralho, velho. Tudo foi por causa dessa merda, pô. Vai se fuder. Não. Foi, pô, foi. Caiu, o Márcio caiu. Morreu. O Márcio morreu. Aí eu morri por causa do raio. Se o Márcio tivesse sobrevivido, a gente tinha saído com mais lucro, tá ligado? Foi tudo por causa da. Se eu vi a estática, você corre, tá ligado? É. Né?